Está no ar, Espaço VIP. De moda, programa hoje imperdível. Tem a dupla Luiz Marcelo e Gabriel, um bate-papo super descontraído. Mas a gente começa mesmo, gente, falando de moda. A Johanna é grande idealizadora do evento, tudo bom? Tudo ótimo, seja bem-vinda. Obrigada, fala pra gente, o nosso telespectador já tá acompanhando essas imagens belíssimas, desfiles de todo o pessoal, de toda a gente cearense, que vocês prestigiaram muito os estilistas, as criações cearenses, não é isso, Johanna? Sim, olha só, o Moda Cor Ceará, ele chegou para ser uma plataforma de moda dentro da Casa Cor Ceará. Então é um projeto super inovador que provavelmente vai ser apresentado para todo o Brasil, para ter o Moda Cor Bahia, o Moda Cor São Paulo, enfim, Moda Cor em todas as capitais onde acontece a Casa Cor. E o nosso foco é moda e empreendedorismo. Então, são marcas que nasceram no estado do Ceará, mas que já tem essa pegada global, cosmopolita, já tem um taste de moda mais moderno, jovem, tem atitude. Então, a gente está trazendo essas marcas nesse primeiro momento de desfiles. O que é que aconteceu? Ano passado, nós lançamos e trouxemos a Ângela Irata, da Havaianas, para apresentar uma palestra para os empresários. Esse ano é o primeiro momento dos desfiles, que nós vamos ter Missy Mano, Joiola, R do Sol, Casa do Dragão, que é o artesanato como um negócio de moda, e Mark Greiner, que é o ateliê de luxo como um negócio de moda. Então, o foco é moda versus empreendedorismo. E, bom, isso com certeza abre para todos os estilistas cearenses, novas criações, isso dá uma empolgada, avaliar o trabalho de cada um também. O nosso intuito é realmente movimentar o mercado de moda no estado do Ceará. Legal. E fazer com que as pessoas enxerguem moda como um negócio lucrativo, interessante e que gera riquezas para o nosso estado. O cearense é muito criativo, né? Na maneira de se vestir, os estilistas cearenses são muito criativos, né? E o interessante é que as mulheres cearenses hoje, elas têm muito glamour no vestuário, elas gostam de estar bem vestidas, bem produzidas. Você acredita que isso tem aumentado esse interesse dessas mulheres? As mulheres estão mais vaidosas. Eu acho que a própria disseminação da informação, depois já de advento de internet, principalmente de redes sociais, acaba fazendo com que todo mundo enxergue moda que acontecia lá fora, que acontecia nos grandes polos, de uma forma muito mais rápida. Isso faz com que a gente se desenvolva também muito rápido. Então, assim, advento de internet, de redes sociais, e o cearense sempre foi um povo muito empreendedor e muito vaidoso também. Então, acaba que tem tudo a ver, tudo isso ajuda. Então, vamos curtir um pouquinho trechos, né, do Moda Cor Ceará, esse evento, gente, olha, desfiles, looks belíssimos, os meninos realmente arrasaram. Obrigada pela participação, muito sucesso. Próximo ano a gente vai estar aqui prestigiando de novo. Ah, muito obrigada, seja muito bem-vinda, eu te espero ano que vem, se Deus quiser. Neuma, sempre palco de muitos eventos e desta vez, segunda edição, Casa Cor olhou para a moda, né, e está tendo esse super evento hoje, Moda Cor Ceará. É um projeto já há muito tempo, idealizado por nós e esse ano
realmente já é um grande sucesso, né? Lançamos ano passado com a Johanna e o Cláudio. E mais uma noite de brilho aqui na Casa Cor, lançando tendências até na moda. Falando um pouquinho do Casa Cor, a gente não poderia deixar de conversar com você. E esse ano trouxe muita inovação, muito estilo, Casa Cor na tecnologia, fizeram toda uma adaptação, excelentes ambientes esse ano, né, que o nosso grande público pôde conferir. Sim, são 56 ambientes, nós temos duas casas, nós temos uma ala comercial, com projetos de escritórios, lojas e uma área enorme de gastronomia, com praças. É um grande programa para toda a família. Vim ver o que há de melhor na arquitetura, na decoração e se divertir também. Vamos deixar aqui o nosso convite, né? Horário de funcionamento, né, para a família, para o nosso telespectador que está em casa, passar aqui no Casa Cor, gente, porque está tudo muito bonito, show de arquitetura, de paisagismo. Vamos deixar aqui o convite. De terça a domingo, de 16 às 22 horas. Nos feriados também estamos abertos até o dia 22 de novembro.